Comecei, você me falou, foi embora. Tem gente já. Tem 500 pessoas. Parem com esses corações de ódio. E aí, galera, tudo bem com vocês? Gente, eu tô de óculos e descabelada. Como vocês podem perceber? Live da comemoração! Vamos comemorar, né? Tá feliz? Filtro vai deixar mais lerdo. Mas ele é tão bonitinho. As pessoas já reclamam que por causa dos coraçõezinhos com o filtro fica mais lerdo. Então, gente, esse óculos é muito bonito, né? Eu adoro usar ele porque ele disfarça qualquer coisa. Você tá com a cara cagada, você põe o óculos que tá tudo ótimo. Eu gosto desse óculos. É, ele ajuda, né? Tipo, quando você... Eu acho ele bonito mesmo. Você vai estar bonito aquele... Ainda é bonito, te deixa bonito. Mais bonito do que quando eu tô arrumadinha. Que hoje, no caso, a gente não rolou. Eu tentei me arrumar, eu juro, eu passei maquiagem. Sabe quando não rola? Só tá arrumada. Ah, eu tô arrumada, eu tava dormindo. E você me acordou. Mas você é bonita. São seus olhos, eu te falei isso. Eu falei isso bem sério com você já. Você não achou a Nathalie bonita? Não, você é bonita. É só meus olhos? Olha. Olha esse piercingzinho, olha esse narizinho. Meu nariz, se eu olhar desse daqui, não fica bonito. Deixa eu olhar de baixo. De baixo ele é bonitinho. Que lindo. Mas ele dá assim, não é bonito. Não é uma meleca aqui, tá? É o piercing. Porque a Nathalie tira minhas melecas. Então eu não tenho meleca. Desculpa. Viu? Todo mundo falou. Ai, que você é linda, então... E, gente, vocês não vai, vocês... Ah, ninguém vale aqui, ninguém vale. Que feio. Porque... Ai, não deita, eu não fico legal deitada. Como que fica? Não fica. Meu nariz é torto, aí fica uma coisa assim, ó. Gente, é porque eu não gosto de ficar na cama, porque se eu fico na cama, eu fico muito agoniada. Nossa, eu preciso sair da cama, porque, nossa, me dá um negócio. Todas as nossas lives foram na cama. É, então, mas me dá um negócio. Ai, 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 ai. Pra mostrar meu pé. Tá sujeita também. Minha casa tá... Galera, pelo amor de Deus, façam uma pergunta, por favor. Por favor. Uma pergunta. Uma pergunta já. Tá parecendo um poltergeist. Ya, por hablar en español todo el tiempo. Ah, mãe, falou que você é tá bom, sua mãe não me conhece, então eu vou acreditar. We are the champions. Eu tô com muito... Tá bom, gente, eu vou tirar o filtro. Tá bom, vou tirar o filtro, ela vai e bota outro. Ah, gente, para, esse filtro é muito fofo. Não habla espanhol. Já escutou a música da Gaita. Maravilhosa. Como são os preparativos para The Stripper? Ai, tô com frio na barriga. Tô com fome, na verdade. Acho que não é nem frio na barriga. É vazio na barriga. Mas a gente tá preparando. A gente acabou de fazer uma listinha. Oi, tá. Do que falta de elenco. Que a gente tem que fazer teste. Tá bom, gente. Eu vou tirar o filtro. Ninguém pediu pra tirar, mas eu vou tirar. Tipo, antes pediram, né? É... Eu queria gravar. É... Todos nós queremos gravar. Talvez amanhã a gente tenha uma reunião, tomara. Tô esperando a resposta aqui. Que aí já vamos acertar algumas coisas. Temos 1000 pessoas na live. Yeah! Gente, o que mais precisa ainda de elenco, sabe o que é?
Depois eu canto, então, tá? Hoje eu vou cantar. Brincadeira. Por que que a Vitty tá ligando, não tipo, sei. Sendo que tá na live? Alguém avisa a Vitty que a gente tá na live. E, tipo, ela tá ligando muito. Avisa com o seu celular. Segura. We are the champions. Ai, pra lá, eu tô com muita fome. Hello, it's me. Que dança, quero dança sensual. A Nathalie que faz a dança sensual. Não, hoje é você que vai fazer. Eu não sou a Carla Camila. Mas você é a Priscila Pugliese. O Polidense, eu posso ser ele. Foi a Flavinha. Bem ousada. E a gente tem um monte de novidade pra contar pra vocês, mas eu não sei que momento a gente pode contar nada. Cara, primeiro eu queria agradecer a todos vocês que ajudaram a bater 15 mil. Cara, a gente tem 15% já batido. É muita coisa. E eu quero bater 100 logo. Quero gravar. A gente tem 15%, mas a gente conseguiu um patrocínio. E não foi muito alto, mas foi bom. É... E o PayPal também tem, acho que 1.500. Então, a gente tem 16.500. 20 mil a gente tem. E 500. 21, então, e 500. 21.500. É de 5 o patrocínio? É de 4? 4. Então é de 30. Eu achei que era de 5. Porque tem um desconto de 20%. Você falou que não tinha mais isso. Tem, lógico que tem. Te falei que tinha. Era de 10? Não, foi combinado. A agência era 30, ela era 20. Quero arrumar patrocínio também pra eu ganhar R$1.000 assim, na lata. Cadê, gente? Ah, gente? É... Mas enfim, gente, tô muito feliz por já ter batido 15. E... Yeah! E já logramos, já somos muitos. Gente, obrigada mesmo, porque é muito difícil a gente conseguir patrocínio. Ontem eu até dei uma passada no Rio Web Festival e tinha uma menina que ela tem uma série que se chama Porn. E aí ela falou que foi tentar patrocínio, e agora ela vai até tentar com um negócio de camisinha, entendeu? Pra ver se rola. Aí a gente pensou, The Stripper, vamos ver o que, que a gente consegue, né? Vamos numa boate. Eu não sei se eu vou no Rio Web Festival, porque eu não tenho convite. Nenhum de nós tem convite, né? Aí a gente não sabe se a gente vai. Eu quero ir, mas eu também te amo, Cláudia. Vai ter print sem rabisco? Gente, o que acontece? Eu gostei, print sem rabisco. É, e foi bem interessante o dela, porque pensa. O print do Rodrigo, gente, não tinha nada demais. Era eu pedindo a senha do pontuação, por isso que ele rabiscou. Agora o da Nathalie, eu não graças sei. Graças, Thay. O que meu... Lindo. Vixe, o meu... Eu posso te contar, mas... Deixa eu ver. Você tá louca. Ah! Não, é segredo meu e do Rodrigo. Mas você não pode me contar, então por que sim, eu vou te contar, mas você não pode ver tudo que eu já falei, porque isso é muita coisa. Print, deixa eu ver. Acabou. Enquanto isso, vamos fazer uma propaganda aqui. A gente tá com um novo item da loja, que quando bater 16k no Vaquinha, a gente vai mostrar o novo item. E tá, tipo assim, muito maravilhoso. E eu tô arrependida de não ter mandado fazer pra mim logo, porque foi feito pra Nathalie. Eu tô bem arrependida. Eu tenho porque eu já sabia que o meu podia ser daquele jeito. A Priscila ainda não sabia que o dela ia ser daquele jeito. Beijo, Janaína 17. Mas pode ser que dê no meu, é só adaptar um pouquinho. Ah, sim, só derreter. Gente, mas vai, vamos... Enquanto a Nathalie tá procurando ali pra me mostrar, tem muita conversa que eu não posso ver. Não, eu tô achando... Gente, vai lá doar enquanto é isso, que ela vai mostrar aqui o print, pra gente mostrar. Eu quero mostrar aqui na live o novo produto. Eu botei assim, não sei o que as pessoas veem em mim, deve ser porque eu sou muito legal. Aí o Rodrigo falou, você causa feitiço. Aí eu falei, não entendo isso, amigo, sério, não entendo, não é normal. Ele botou, sua pomba gira deve ser poderosíssima. A minha ama... Não posso falar porque isso é dele. Deixa eu ler. Ele não pode ver. Calma. Deixa eu ler, Nathalie. Calma, cara. Deixa eu ver. Por que eu não quero deixar? Você não pode ler tudo, gente. Só quero ler eu essa parte. Eu e o Rodrigo marcamos um rolê.
gente marca. É, deixa eu explicar o que aconteceu. Não quero mais ler. É dos crush da Nathalie. Eu tenho os filmes, não quero saber. O que aconteceu? Não quero saber. Eu perguntei do seu print, ô cachorro. Ai, eu perguntei do seu print e você falou assim: você não pode saber o que, que eu falei. E você não quer me contar de quem que eu tenho ciúmes. O que ele postou assim? Você não perguntou nada. Eu perguntei aonde? Para de gritar que a abuela não, a grama tá dormindo. Eu perguntei. O que, que você perguntou? Fala aí. O que, que tu perguntou? Deixa eu ver aqui então. Vamos sair, eu e você. Só um dia. Open, open, open. O que, que é open? Pode ler. Open love. É isso aqui. Cadê? Não, eu quero saber o que tinha. Cara, eu tô te mostrando. Você não quer ver o print? Tá bom, não quero mais ver. É... Mano, o Rodrigo tá falando as coisas pessoais da vida dele. A gente não pode nem falar alto. Até parece. Eu só queria ler, que eu não sei nada da vida do Rodrigo. Sei tudo do Rodrigo. Só não sei. Me notem. Oi, Cris. Isso aqui é a parte do print. Christian. Jovens desaparecem após balada no Rio de Janeiro. Daniela. Gente, unicórnio. Olha o print. De alguém. Vou fazer um Eu Nunca Gospel. Tá aí. Eu mostrei o print. É... Oi, Mari. Quanto tempo. Nathalie, que é isso? Eu não tô enxergando nem meu nariz. Ah. Não tô entendendo nada. Aqui, essa é a parte que ele riscou. Ah, se não fosse aqui, é que a gente vê lá, né? Entendi. É, continuando. Aí não me bate, Nathalie, eu tô ficando puta, já que eu já apanhei hoje o dia todo. Eu vou te dar uma porrada. Gente, então... Não morde. Eu vou gritar, grandma. Grandma. Eu vou morder seu orelha. Ai, minha pancinha. Ah! Isso, me bate, me bate. Ai, que sensual. Meu Deus, que live pornográfica. Pornográfica você. A que ponto chegamos? Vamos brincar de Eu Nunca na live? Vamos? Tipo, vocês falam Eu Nunca e a gente responde? Não, depois você vai brigar comigo. Não, gente. Claro que não. A gente sempre brinca de Eu Nunca. Eu gosto de apanhar. A Priscila adora apanhar. Quer ver? Não gosto, Nath. É brincadeira. A Priscila, às vezes, eu falo assim... Ai, me bate. Mentira, brincadeira, gente. Ela me bate. Brincadeira. Eu gosto de dar uns tapinhas nessa... Nossa, daqui a pouco eu tô pelada. Você dá tapinha, mas nem me avisa. Tu também tá vendo? Mas eu não tinha visto. Me nota pra bater 16k. Oi, Julie. Ai, bateu 16. Gente, sério, muito obrigada. É muito importante pra gente, porque já que a gente não tem patrocínio das milhares de empresas que existem no Brasil e no mundo, que são muitas milhares, a gente tem os melhores fãs do mundo. Então, a gente tem os melhores fãs do mundo. E por isso que a gente tem os melhores fãs do mundo. Que são vocês. Eu tava falando sobre isso, sobre incentivo. Vocês é o nosso... A gente não tem incentivo do governo. Eu sou neném mesmo. A gente não tem incentivo do governo, a gente não tem incentivo. A gente só tem incentivo de vocês. Por isso que a gente continua. Eu sou muito atenciosa também. Me nota. Pega ele quem? Pega ele quem, Priscila? Não sei, botaram ali, Priscila, pega ele. Pega ele quem? Pega o Rodrigo. Ah, com certeza. Oi, amor. Ai, agora eu vou dar um oi assim. Oi, amor. Você gostou? Somos foda mesmo. Vocês são foda mesmo, Val. São foda mesmo, gente. Palmas pra vocês. Não são palmas, são tapas. Tapinhas. A Nathalie gosta de bater. Nathalie, vou falar antes. Vai enfiar essa mão. Hello. Hoje eu vou enfiar essa mão. Sem pornografia. Na minha boca que eu vou te morder. Olha aqui, você vai precisar desses dedos um dia quando você quiser. Olha. Ai, morde a outra mão. Essa é a direita. Não. Ah, não, essa é a esquerda. Pode ir. Oi, Clube Smith. Ah, eu queria ir para a casa mesmo. Eu tenho uma amiga aí. Nathalie gosta de bater. Não fica passando a baba na minha maquiagem. Eu não passei de propósito, sem querer.
Vocês gostaram do vídeo? Eu nunca escondi um crush da Pri ou da Nath. Como assim? Esconder um crush? Tipo, eu nunca. Não, eu tipo, eu tenho crush por você e você tem crush por mim. Eu nunca escondi. Foi essa. Foi, sim. Eu nunca escondi um crush da Pri, não pela Pri. Tipo, ter um crush de alguém. Ah, entendi. Mas a pergunta pode ter sido como você perguntou, só que não foi. E o que a gente vai fazer pro Eu Nunca? Vamos tentar o primeiro negócio da loja? Gente, tem 1.300 pessoas aqui. Se cada um doar R$25, a gente bate os 16 mil da loja, vai. Vamos bater. Gente, são 1.300 pessoas. 16 mil pra gente mostrar da loja e 17 mil que a gente vai brincar de Eu Nunca, mas não pode mentir. O mais incrível é o que te diga, né? Eu não minto no Eu Nunca. Ah, tá, Priscila. O que eu menti no da Clara? Fala. Quer botar aqui? Não, fala agora o que eu menti no da Clara. Eu vou te mostrar. Me mostra o que eu menti. Não vou falar. Eu não namorava com ninguém. Eu não menti nada. A gente já deu o que? Já doei. Ai, maravilhosa, que é obrigado. Eu nunca beijei minha amiga. Não, a gente não pode fazer agora. A gente tem que ver da loja. A gente vai sair durante 15 minutos pra dialogar sobre Eu Nunca da loja. Da loja não. Eu Nunca da Clara, que eu quero saber o que eu menti. 5 minutos é pouco tempo pra eles fazerem um cadastro e doar. Se bater em 5 minutos, ok. Mas a gente sai em 15 minutos e a gente volta. Aí vocês vão lá, doam R$25, porque infelizmente vaquinha só deixa doar 25. 20 mil na conta por um oi? Aí você tudo caô. Aí doa lá 25. 25. Pra gente poder voltar já com 16 e mostrar o produto da loja, porque tá muito bom. E eu vou querer um, já vou avisar lá. Mas eu tenho que pagar, né? Eu vou ter que pagar logo. Tenho que pagar, né? É porque não tem mais nada na caixinha. Não tem problema, eu compro. Nossa, eu tô. O que tu tá falando? Eu quero um também, só que a gente não tem mais caixinha. Do produto da loja. Aí a gente vai sair e volta. Aí se bater 16, a gente mostra o produto da loja. Aí se bater 17, a gente brinca de Eu Nunca. Aí eu tô tipo chave, sabe? Oi, Unicórnio Smith. Abafando. Tá, se a gente bater 18 mil. Mentira, é 16. Se a gente bater 16 mil, a gente vai mostrar a novidade. Porque, por favor, gente, eu quero mostrar agora. Eu tô doido pra mostrar. Nath, aqui, né? Dá uma olhadinha daquelas pra Pri. Era só pra gente mostrar a novidade sexta-feira que vem. Só ia estrear sexta-feira que vem, mas a gente já recebeu agora, então a gente quer agora. A gente recebeu por foto, só pra falar, porque senão vocês vão querer ver nas nossas mãos. Ah, é uma foto, mas tá linda. É uma foto, mas já dá pra ter uma noção. Então, é isso. Cadê o beijo de 15k, gente? Gente, mas o beijo foi na live passada. E na verdade era uma cena. Mas não bateu. Explica isso da live passada. A live passada a gente prometeu que se batesse, antes de começar a live lá no tempo que a gente deu 15 mil, a gente ia fazer uma cena. E se batesse 20, a gente faria uma outra live. Como não bateu, ficou só no 13, se eu não me engano, foi, né? A gente resolveu que a gente ia substituir o 15... que já não tinha mais prêmio nenhum, por fazer uma live. E aí a gente tá fazendo uma live de 15, vai fazer uma live de 20. Vocês saíram ganhando. Caramba. Pri é muito fofa. Dá um beijo. Eu sou uma fofa. Uma fofita. Eu sou um neném. Cadê? Gente, mas não tem beijo? Um beijo. Só assim mesmo? Mas é gostoso. Eu vim aqui pra te dar o meu beijo. Ah, não. Você tá de batom. Você sabe que eu não gosto. Não, esse não é batom. É o lipstick. Você não sai, melada. Ó. Quer ver? Não, não sai meu batom. Ele é um negócio. Não sai a cor. Oi, Giovana Nogueira. Pri, libera pra Nath logo. Liberar o quê? Depois a gente fala sobre isso. Gente, então a gente vai sair 5 do... Nath, essa voz chata não, minha avó é muito legal. As minhas duas vozes são muito legais. Elas são muito fofinhas. A minha avó já tá dormindo, porque ela dorme cedo, porque ela acorda cedo. O que eu deveria fazer, mas eu durmo tarde, eu acordo cedo, mas eu vou acordar cedo. Eu adoro a grandma, ela é muito fofinha. Ela é muito fofinha. Ela é muito fofinha. Eu adoro quando ela fala alguma coisa, eu não entendo nada, e ela ri. Aí eu começo a rir. Aí a gente só ri. Aí a Natália olha pra mim e fala assim, você entendeu? Eu falei, não, tô rindo. Por educação mesmo. É porque
porque ela é muito aí, fofa. Aí, assim, é porque o que acontece é que o inglês dela é o britânico, então é mais difícil de entender. Eu não entendo nada, gente. Vocês são um casal? Não, gente. Somos sim. Nós somos só amigas. Um casal de amigas. Ai. Ah, não. Ai. Vai morder, vai a bruta, menina. Nath, ele é Priscila, beija bem? Claro que eu beijo bem. Dá que aqui pergunta. Um beijinho pra eu ver. Você vai mesmo beijar de língua? Beija na... Ah, esse cara no cabelo é tão gostoso. Vou fazer live sempre. Eu vi. Amizade colorida, não, gente, é brincadeira. É porque a gente é amiga mesmo, a gente é apegada, a gente fica assim. Mas, realmente, a gente... Até é bom a gente esclarecer isso. As pessoas acham que a gente é um casal, mas a gente não é um casal. Né? Fala aí. A gente é amiga. Somos amigas. Então, a gente já volta. Que horas tem? Só pra gente saber que horas a gente volta. Cadê? Calma, gente. Ó, são 22h23. A gente volta 22h30, então... Oi, mas Duda 12. I love you so much. Ou 20h40, porque são só 7 minutos. Você tá calculando só 7 minutos. Gente, não é óculos de sol, é só uma. Tô calculando 7 minutos, porque eu acho que. Eu confio em vocês. Mas, gente, olha só, tem 1.400 pessoas agora. Cada um, por favor, doa 25. E mesmo quem não conseguir doar agora, porque tem que ser cartão, faz o boleto e doa depois. Porque quando a Nath voltar de viagem, ou até antes, vai que bate 20 mil antes dela viajar. E a gente faz outra live aqui pra dar porque, gente, eu só vou viajar quinta-feira, então até quarta-feira. Aí a gente faz tipo, outra live. Tipo, amanhã, domingo. É pra casa da Nathalie, então vamos bater aí, gente. Ela chegou aqui quarta-feira de madrugada. Oi, Vanessinha. Ela chegou aqui quarta-feira de madrugada. Hoje é sexta. Falando pra Nathalie, vamos fazer uma live. Aí eu tô enrolando ela pra ficar aqui pra fazer uma live. Então é isso, vamos lá. Yeah! Ah, é, senão daqui a pouco, senão a gente vai demorar pra voltar, melhor a gente sair agora. Gente, a gente conta muito com vocês. A gente pode contar com vocês? Bota assim, ó, pra gente saber que pode contar com a galera que tá aqui na live pra poder doar e a gente voltar. Manda um emoji assim. Beijo, Camilinha, aquela com 16 a gente mostra já falou o que que era. Eu ia falar o produto. Nossa. Com 17 a gente brinca de Eu Nunca. Se bater 18 eu faço a cena porque vocês estão vendo essa cena. Gente, assistam Eu Nunca e tirem suas conclusões. Continua. Ué, Deus, quando apagar a live, você continua. Então tá bom, gente. Eu vou dar uma apagadinha aqui. Rapidinho. Entendeu? A gente já volta. Ó, a galera que tá fazendo assim, vamos lá, gente. Tô contando com vocês, hein? Não adianta falar, um amigo meu vai doar, então não precisa dar, não. Gente, precisa de todo mundo. Todo mundo. Senão não bate. Gente, todo mundo. Todo mundo fez certinho. Gente, R$25. Se vocês tiverem, por favor. Se tiver mais também um pouquinho. Se tiverem. Se não tiver, gente, só dá um RT lá e dá uma divulgada. R$25 já ajuda muito. Não pensa assim, tipo, ai meu Deus, não vou ajudar só com 25. Porque até eu já pensei isso, tá? Porque às vezes eu falo assim, tipo, ai meu Deus, eu só vou doar R$30 pro Médico Sem Fronteiras. Só que se cada uma, se cada pessoa do Brasil, do mundo, entendeu, doasse R$25, já é muita coisa. Se 1.000 pessoas que estão aqui doassem 25, a gente já fazia da stripper amanhã. A gente já poderia estar começando a preparar com o Leandro amanhã. Não, é... Alexandre. Alexandre. Por que eu falei Leandro? Leandro é teu pai. É, porque você pensou no meu pai. Pensei no seu pai, tô com saudade. É. Eu também. Então estou guardando as minhas moedas. Beijo, tchau. I love you so much. Ai, meu Deus, beijo. Ai, meu Deus. Eu não apaguei?